irei dar continuidade na função Cobrança bancária do módulo Contas a receber. No menu Cobrança, Cobrança bancária, Emissão, Ficha de compensação, Impressão. Essa funcionalidade tem como objetivo realizar a impressão dos bloqueios com código de barras configurados com os modelos da ficha de compensação. Antes de gerar os documentos para impressão, temos que realizar as seguintes condições: lançamento dos documentos e informar no campo Contas Caixas pelo tipo de cobrança o mesmo valor que será parametrizado na impressão na guia Lançamentos, Documentos, Registra. E também na função Documentos versus Cobrança, relacioná-los aos documentos pendentes para associá-los na guia Cobrança e Documentos versus Cobrança. Assista ao EAD sobre esta parte. Voltando à tela de impressão, aplique o filtro conforme a sua necessidade, porém alguns campos são o preenchimento é obrigatório. Informe o modelo cadastrado, a conta caixa versus tipo de cobrança. E se desejar, informe o tipo de cliente, o tipo de documento e o sistema de origem do documento. Após informar os campos desejados, clique no botão Buscar para o sistema exibir na aba Filtro os documentos selecionados. Aqui estão. A aba Mensagem de e-mail, preencha se desejar. Realize a configuração personalizada de e-mails indicando a prioridade de envio, se deseja solicitar a confirmação de leitura ou não, informe o assunto e a caixa de texto. Marque a flag visualizando o formato HTML se desejar. A aba Configuração do servidor é uma configuração opcional também. Se tiver dúvida nesta etapa, consulte o seu TI para a configuração correta do seu e-mail. Após informar os parâmetros, clique no botão Emitir e confirme a impressão. Veja que foi gerado o boleto conforme a nossa solicitação. Ficamos por aqui e até o próximo EAD. Porém, não esqueça de assistir os próximos vídeos sobre a função cobrança bancária do módulo Contas a receber.